Então, bora ver agora a digestão no estômago. Lembra? Sai da boca. Lá na boca tem um processo digestório, principalmente de carboidrato, tem um pouquinho de lipídio. Esse alimento na boca vai se transformar em bolo alimentar. Lembra que o bolo alimentar misturado com a enzima vai passar pela faringe? Vai anotando aí, faringe. A faringe vai acontecer a deglutição, vai cair no esôfago. E no esôfago vai ter os movimentos peristálticos. É como se fossem ondas, como se você estivesse apertando. Olha aqui, olha como funciona, olha. A gente chama isso de peristaltismo, ou também chamado de movimentos peristálticos. Então aqui eu tenho um bolo alimentar, eu estou exemplificando aqui para vocês, e vai ser passado pelo esôfago até chegar no estômago. O estômago, meus amores, a gente não precisa decorar no ensino médio, mas tem três partes, que é o fundo, o corpo, o antro, mas eu tenho também no estômago duas válvulas, ou esfíncter, que é o esfíncter esofágico inferior, aqui, permite a passagem para entrar no estômago, e aqui a comunicação entre o estômago e o intestino delgado, que é o esfíncter pilórico. Esses esfíncter, eles são muito importantes porque eles mantêm o alimento por um tempo, cerca, se depende de pessoa para pessoa, mas cerca de 2 horas, para que ocorra a digestão, propriamente dito, no estômago, tá? Então não esquece que vem aqui o bolo alimentar pelo esôfago e vai cair no estômago. Aqui dentro do estômago, o bolo alimentar, ele vai se transformar em quimo. Anota aí. Ele vai se transformar em quê? Em quimo. A gente chama também prova de quimificação. Então, depois da digestão do bolo alimentar que veio da boca, vai se transformar em quimo. Agora, em prova, eu já falei para vocês que cai muito estômago. E quando a gente lembra de estômago em prova, pelo menos um geral aí, qual é? O estômago é ácido e no estômago acontece digestão principalmente de proteína. De novo, o estômago é ácido e acontece digestão principalmente de proteína. Não esquece disso. Só que o estômago, ele tem o que a gente chama de ácido clorídrico, ácido Kennedy. Eu já ouvi falar disso, mas não digere o estômago? Não. Sabe por quê? Olha esse meu esquema aqui, olha, que você já deve estar batendo um print ou parando o vídeo. Tem uma substância dentro do estômago chamada de mucina gástrica. Qual é o nome dela? Mucina gástrica. É um muco protetor no estômago que protege o estômago contra a ação do suco gástrico. Se cair em prova, por que o estômago? Sono já. Devo estar com sono. O estômago ele não se autodigere, muitas vezes, por causa da mucina gástrica. O suco gástrico, que é liberado pelo próprio estômago, ele tem o ácido clorídrico, que também tem função bactericida, tá? Mas uma das principais funções do ácido clorídrico, sabe qual é? Transformar essa enzima que está inativa, chamada de pepsinogênio, vai transformar em pepsina. Galera, a maioria das substâncias que terminam com gênio, a maioria delas, elas estão inativas. E quando vai formar uma substância ativa, é só trocar o gênio por ina. Exemplo, pepsinogênio vai virar pepsina pela ação do ácido clorídrico. Tem também no suco gástrico lipase gástrica. Essa lipase faz digestão de lipídio, mas é uma lipase fraca. É como eu falei para vocês, lipídio tem digestão na boca, no estômago, no intestino, mas é muito fraco. Sempre quando cai em prova, basicamente, estômago é proteína. Agora lembra pra cá, com toda calminha, com tio Quequê, eu tenho uma proteína. Lembra que toda proteína ela é formada por aminoácidos. Os aminoácidos eles são ligados por ligações peptídicas. Para ser uma proteína, tem que ter mais de 70 aminoácidos. Lembra que como uma proteína ela tem muitos aminoácidos, ela pode ser chamada de polipeptídeo. Polipeptídeo. Dentro do estômago, em pH ácido, por causa do ácido clorídrico, vai atuar uma enzima chamada de pepsina. A pepsina ela atua no pH ideal dela de 1 a 3, tá? 1 a 3. Então tem que ser um pH, até colocar, faltou um acento aqui, tem que ser um pH ácido. Ina, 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 digestão de proteína. E vai ser quebrado em moléculas menores, chamadas de oligopeptídeos. Galera, não vai ser aminoácido ainda, apesar de proteína, ela é formada por aminoácido. Mas ainda não é quebrado em aminoácidos, vai ser lá no intestino delgado. Então, o que é importante eu saber de tudo isso, Kennedy? Que no estômago existe uma enzima chamada de pepsina que vai digerir a proteína em pH ácido e vai virar oligopeptídeos, pedaços menores. A lipase, ela atua em pH de 3 a 6, tá? Traduzindo, o estômago ele tem que ser ácido. Tem que ser menor que 7. Ah, já vi uma em prova uma vez no Enem colocando pH 5. Não tem problema. Digestão no estômago tem que ser em pH ácido.
Deixa que a gente explica.